Aí, gente, ó, já estamos pegando um local lindo, ó. Já estamos no alto, na metade do caminho. Nós viemos lá de baixo, ó. Aquela estrada lá. Olha que bonito. E hoje eu acho que não vai chover. Então, a gente tá bem, hein? Hoje tá bacana. Ó, perigoso, tá vendo, gente? Ó, tem uns locais, ó, tem um precipício. Então cuidado.